Para facilitar a chegada dos candidatos ao campus da UFSM no vestibular, o Sistema Integrado Municipal de Santa Maria e a Associação dos Transportadores Urbanos de Passageiros organizaram uma operação especial. As linhas de ônibus em direção à universidade vão ter horários estratégicos durante os três dias de provas. No dia do vestibular, sexta principalmente, a frota ela vai estar toda já voltada para atender a partir das horas da, 10 horas da manhã, né? que é o horário que a gente acredita que o pessoal já começa a se deslocar. E o horário que a partir desse horário a gente vai estar monitorando nos pontos estratégicos da cidade, nos pontos terminais da linha aqui no centro Vale Machado, Bombeiros. Então, a gente vai ter os horários fixos da linha a partir do horário no habitual, sexta-feira, mas com horários reduzidos justamente para ter toda essa frota já à disposição para atender a demanda para o vestibular. No sentido Centro Campus, os pontos estratégicos são os terminais da Vale Machado, da Praça dos Bombeiros e ainda os reforços da loja Friso, Mercado Rede Vivo, Shopping Royal Plaza e Supermercado Big. No domingo, para as provas que começam às 8 horas da manhã, os reforços vão estar a partir das 6 horas nos terminais estratégicos. Para a prova de redação, será a partir da 1 hora da tarde. E uma das mudanças que vai facilitar o fluxo do transporte coletivo nos dias do vestibular é a parada de desembarque dentro da universidade. Após o arco da UFSM, os estudantes vão descer em frente ao Hospital Universitário. No sábado e domingo haverá também seletivos além do horário normal. Cinco reforços vão sair da Vale Machado até a UFSM. No sentido Campo Centro, na sexta-feira e no sábado, os ônibus saem da UFSM às quatro e meia da tarde. No domingo, será a partir das 11 horas da manhã e pela tarde, a partir das quatro e meia. Para os candidatos sabatistas, vão ser disponibilizados os horários especiais saindo da universidade a partir das nove e quinze da noite. A operação ainda destaca algumas dicas importantes para os vestibulandos. Sair mais cedo, né? não procurar deixar para a última hora, ter muito cuidado na questão do embarque, do desembarque, não ter pressa. Né? Uh, na questão também da, da, da utilização do transporte na catraca, procurar ser o mais ágil possível, levando já seu cartão na mão, aqueles estudantes, que a grande parte vão ser estudantes. Né? Você pode conferir os horários completos no site www.atu www.com.br